E aí, mano, beleza? Então, nossa, ufa, consegui fazer aqui. Tu acredita que eu tô até agora, velho, nesse negócio de log aqui, desenvolvendo esse, tentando resolver esse problema para depois a gente prosseguir, né? Porque se não dava para prosseguir se não resolvesse isso. Mas enfim, o buraco era muito mais embaixo do que eu imaginei. Cara, agora dá certo. Agora os dados não são incrementados e agora a gente pode ler os logs em ordem, ok? Em ordem pela data. Isso é porque no array, aqui, log array, a forma que a gente lê aqui, ele grava os arquivos na ordem. Só que o download do controlador, o acesso, que é o download de arquivos, ele não vem na ordem. Não importa o que eu faça, ele não vinha na ordem. Eu tentei de tudo, cara. Eu dei pirueta nesse código aqui, sério mesmo. Olha só o tanto de array que eu tive que adicionar. Só para resolver esse probleminha. Olha o tanto de array. Files log, data log, ADM logs, story file, o diabo A4 logs. É tudo isso. Mas cada array desse serve para uma finalidade. Olha só, files log, né? Se você ver aqui. Primeiro, não, story file. Story file, ele armazena o nome de cada log na sequência. Então esse loop aqui, ele executa ali 4 vezes, são 4 logs. Então ele armazena o nome de cada log na sequência aqui, ó. Se a gente for depender de, vou ler, esses logs já estão armazenados o nome dele. Então vou ler aqui no log array, porque já está armazenado. Só que a gente vai ter até os arquivos RPT e a ordem, e aí a gente não conseguiria ter a ordem, tipo, porque aqui já ele já pega a ordem correta, né? Então eu armazeno o nome de arquivos aqui. No array story file. Beleza. ADM logs, que é o outro array, ADM logs. No ADM logs, eu uso o próprio nome do log para armazenar o quê? Um índice dele. Ok? Então, sim, eu vou ter um índice desse log. Então, digamos, log 1 eu armazeno um índice 0. Log 2 eu armazeno um índice 1. Log 3 eu armazeno um índice 2, etc. Através do nome do log eu consigo saber qual é o seu índice para mim poder acessar aqui no interpretador de log, né, o log correto, ok? ADM logs, beleza. Data log, olha só. Aí que vem a mágica aqui, ó. Considerando que essa função de download ele não faz o download dos arquivos na ordem correta, não importa o que eu faça. Eu tive que fazer o seguinte, ele vai fazer uma contagem mais um do log de um contador. Ok? Quando for o quarto log, ele toma uma ação. Entendeu? Então ele não vai tomar uma ação a cada vez que ele pegou um dado de um log. Porque se ele fizer isso, ele vai ler o log incorreto. Se a cada vez que ele baixou um log, opa, baixei um log, novos dados, vamos tomar uma ação? Bora! Tomar ação ali, só que ele vai tomar ação baseada em um log incorreto, um log que pode ser o imediato ali, né? Ou talvez um. Não vai estar na ordem correta, entendeu? Então, quando for o quarto log, o que ele faz? Ele toma ação. Só que a cada log que ele baixa, ele pega aquele índice de ADM logs que foi guardado aqui, ó, o índice do log, que é baseado no nome do log, ele pega o índice desse log. Usa esse índice para data log, ok? E armazena em sequência em data log os dados do log, ok? Então o que que acontece? Mesmo que os arquivos não sejam baixados na mesma ordem, esse data log terá os dados na ordem correta, entendeu? Mesmo que, sei lá, mesmo que o download seja em ordem decrescente, tipo hoje, ontem, anteontem, antes de anteontem, mesmo se for decrescente, data log vai estar ao formato crescente, ou seja, ele vai armazenar de anteontem, de ontem, de hoje, de amanhã, ou seja, de formato crescente, entendeu? E aí, se for o quarto log, eu tomo uma ação. Tomando uma ação, aí eu olha só o que que eu faço. Aí vem o files log. O files log, cara. Ele usa namelog como índice. O que que é o namelog? Namelog é aqui, ó. O namelog ele pega o story file, ou seja, o nome do log armazenado que está na sequência, na ordem, correto?
Então, se o primeiro log for o de anteontem, name log vai armazenar o de anteontem nesse loop aqui. Se for o de ontem, name log vai armazenar o de ontem nesse loop aqui, etc. Então, sim, ele vai contando na sequência, né? Anteontem, ontem, hoje, etc. E aí, a cada contagem, ele armazena o nome desse log, name log. Só que esse nome desse log vai ser um índice de files log. O files log, ele basicamente ele é diferente dos outros. Por exemplo, story file, ele armazena os nomes de logs, beleza. ADM logs, ele armazena o índice de acesso de cada log baseado no seu nome, beleza. Data log, ele armazena os dados de cada log baseado no seu nome, beleza. Enquanto que files log, ele não armazena nada desses três aqui. O files log, ele armazena o tamanho do log de cada log. Por que que a gente precisa saber o tamanho de cada log? Por exemplo, o log de anteontem tem 10 caracteres. Não, 10 não. Ele tem 10 linhas. O log de anteontem tem 10 linhas. Log de ontem tem 20 linhas. Log de hoje tem 30 linhas. Beleza? É isso que o files log armazena. E aí eu verifico aqui. O dado atual. Cadê? Ah, o tamanho do dado atual é menor do tamanho do log que está sendo lido. Se for menor, a gente zera o tamanho do log que está sendo lido, entendeu? Porque se for menor, significa que são novos dados, né? Se ele for diferente, se ele for maior ou menor, que é diferente, significa que são novos dados também, beleza? E eu tenho essas condições aqui logo abaixo, entendeu? Só que eu não preciso verificar se é maior, porque eu tenho um loop que ele começa a ler as linhas a partir do tamanho do log. Por exemplo, se o log de anteontem foram 10 linhas, esse loop ele vai executar a partir da décima linha. Ok? Então eu não preciso fazer uma verificação se é diferente, porque ele já vai ler a partir da décima linha. Entendeu? Se digamos o dado for igual. Por exemplo, ele lê o log, o tamanho dele é 10 linhas ainda, então esse loop não vai acontecer. Lê o log de novo, o tamanho é 10 linhas também, não vai acontecer. 10 linhas, não vai acontecer, beleza. Aí 15 linhas, opa, novas 5 linhas foram identificadas, então esse loop vai acontecer. Então ele vai ler a partir da décima linha até a décima quinta linha. É assim que funciona a estratégia de usar o files log, entendeu? Porque o files log a gente vai verificar o tamanho do log. Então, se os dados atuais for diferente do tamanho do log, significa que são novos dados. Se for menor, significa que a gente vai ter que zerar os dados aqui, ó, do death event, por exemplo. Death event é os eventos de morte. Se for menor, a gente tem que zerar os dados de death events. Ok? Então, o que que acontece? É exatamente essa estratégia. Eu vou executar para você ver. Eu vou abrir essa tela todinha. Vou dar um node index.js. Olha os dados recebidos com sucesso. Baixando os logs. Ele baixa os logs. Baixado com sucesso. Processando o log tal. Olha só. Ele vai mostrando essas informações. Ó. Aí espera um tempinho. Olha só. Ele baixa os logs. Arquivos baixados com sucesso. Foram quatro, né? Quatro logs. E ele pergunta. Ele fala. Processando o log tal. Há novos dados nesse log? False. Ó, ele vai sempre baixando, ó. Só que agora ele baixa mais rápido, ó. Ele começa a baixar mais rápido. Leitura efetuada, dados recebidos com sucesso, tal. Beleza. Baixou o processor. Leitura efetuada, baixou, processou. E assim por diante, entendeu? Ele vai fazendo isso aqui. E se eu abrir lá o site. Se eu abrir lá o site, ó, agora já é. Se tivesse com aquele erro ainda, já era para ter incrementado os dados, correto? Ó, ele tá lendo, né? Ele tá lendo. Olha, aqui tem dois dados aqui, dois dados aqui, correto? E aqui tá lendo, ó, tá lendo. Com tanto de leituras que ele já fez aqui, ó, tanto de downloads e leituras, isso aqui já era para estar grandão, ó. Já era para estar cheio de acréscimo de dados e não está, porque está correto. Está funcionando agora, ele não está incrementando dados desnecessariamente. Ele está mantendo a quantidade de dados, entendeu?
E olha só, ó, tá do mesmo jeito. Agora ele só vai aumentar quando tiver novos dados. Quando a gente identificar lá no servidor que tem novos dados, ele vai aí sim. Se caso tiver novos dados, ele vai aumentar aqui caso for necessário, entendeu? Olha só, agora sim tá funcionando. Aleluia, graças a Deus. Olha só. Agora eu vou finalizar aqui, só para você ver aqui, ó. Essas mensagens que ele mostra, ó. Ele mostra assim, ó. Por exemplo, aqui ele baixa cada log, ó. Baixando arquivo tal tal tal. Ó, o primeiro log é o log de anteontem. Log de ontem. Log de hoje. Entendeu? E assim por diante, ele vai baixando, ó, log por log, né? Só que a ordem do download dos logs não está correta, então a gente não deve confiar aqui nessa informação. Confiar sim, ele está baixando cada arquivo, só que não está nessa ordem. Só que aqui já ele já processa na ordem. Olha só que legal. Então processando o log é esse de antes de anteontem. Há novos dados nesse log? True, porque está lendo pela primeira vez. Então é verdade, há novos dados porque está lendo pela primeira vez. Processando esse log de anteontem, há novos dados? True. Processando o log de ontem, há novos dados? True. Processando o log de hoje, há novos dados? True. Beleza, porque true porque verdadeiro, porque está lendo pela primeira vez. Espera um tempinho, baixa de novo, que não vai estar na mesma ordem. Baixados com sucessos 4 logs. Aí ele começa a processar tudo de novo. E ele processa na mesma ordem correta, que tem que ser essa ordem. Agora ele pergunta para cada arquivo processado, ó. Cada arquivo processado. Há novos dados neste log? False. Há novos dados neste log? False. False, false. Ou seja, falso. Não há novos dados. E toda vez vai ser falso, ó. Toda vez, ó. Toda vez que ele vai processar, depois dos 4 downloads, é falso. Não há novos dados. Quando tiver novos dados lá, quando aparecer novos dados, o que acontece? Esse falso vai virar true. Dependendo, na verdade, de cada um vai ser, vamos dizer assim, vai ser muito. Vai ser independente, cada log vai ser independente. Um pode ser falso, outro pode ser true, outro pode ser falso e assim por diante. É independente cada log, entendeu? Os dados de cada log é independente. Então ele pode identificar isso. Há um conflito que pode acontecer, que eu acho assim muito provável, é muito raro. É muito raro, mas pode acontecer, a gente não sabe. É caso os dados forem diferentes. Mas o tamanho do log for o mesmo. Tipo assim, por exemplo, se o tamanho do log de ontem for 10, ok? E aí os dados mudam, só que o tamanho ainda é 10. Então isso aí é um conflito, porque eu estou verificando a mudança dos dados baseado no seu tamanho, entendeu? E não no seu conteúdo. Porque para mim saber o conteúdo pode mudar, mas o tamanho pode ser o mesmo. E se eu para mim verificar se o conteúdo é diferente, eu tenho que fazer uma, como é que fala, uma comparação de caractere por caractere para identificar cada caractere. Se um caractere é diferente, então há um conteúdo diferente, entendeu? Mas se acontecer uma coincidência, sei lá, uma coincidência de não sei, sei lá, de 1 para 1 milhão, entendeu? Às vezes os dados vêm na mesma hora. A quantidade de linhas é a mesma, os dados vêm na mesma hora, entendeu? Mas os dados do log são diferentes. Vixe, aí complicou, velho. Mas isso é de 1 em 1 milhão, entendeu? É uma probabilidade muito, muito mínima. Se acontecer, é um conflito que terá, mas é muito, muito mínima, entendeu? De 1 em 1 milhão. Mas no mais, isso aqui tá tudo funcionando, entendeu? É tudo funcional agora. Agora, tipo assim, o que acontece? Tem 0 players online, 0 de 10. Tudo bem. E aí depois aí eu vou adicionar aqui um campinho para filtrar, né, igual você disse. A gente vai filtrar aqui os nomes. Eu vou adicionar aqui a hora, né? A hora que a data, não sei, a hora que a gente tinha conversado para colocar aqui, né? E aí a gente fazendo essas pequenas modificações aqui, mais o lance lá
da whitelist, banlist, para a gente conseguir recuperar os dados lá da outra função, né, da forma melhor. Aí sim, a gente prossegue para o lance lá do alarme de base, outras coisas, entendeu? Os feed, entendeu? E por aí você vai vendo as informações com o bigode, entendeu? Mas por hoje é só, eu tô fazendo esse vídeo só para te mostrar também, dar um feedback das dificuldades que eu passei hoje. E eu vou focar agora, no outro trabalho. O outro trabalho também vai ser muito complicado e eu vou ter que dar atenção para outro grupo, entendeu? Capaz, hoje também eu vou ter que fazer uma reunião com eles, entendeu? Porque eu não fiz ontem. Ontem eu ia fazer, mas eu tava morrendo de sono. Eu tinha marcado para 9 horas a reunião com os caras, mas os bichos não entravam, eu tive que esperar e eu já tava com sono. Eu falei, gente, eu vamos fazer amanhã, entendeu? Eu tava com muito sono, cara. Aí eu fui dormir, acabei nem fazendo, vou ter que deixar para hoje. E aí hoje eu tenho que fazer a reunião com eles, quando eles chegarem da faculdade, e aí já começar a apresentar os primeiros parâmetros lá da prova deles, para mim começar a fazer o trabalho deles, entendeu? Para mim, e eu tenho pouco tempo, cara, eu tenho um prazo bem curto para entregar o trabalho deles, até dia 20, então eu tenho que arrochar no trabalho deles e vai ser muito complexo, cara. Vai ser muito complicado, entendeu? Então vou focar no trabalho deles, aí amanhã de manhã eu já retorno no nosso projeto, entendeu? É isso aí, cara. Falou. Ah, mano, e outra coisinha aqui só para finalizar também, né? É que eu percebi aqui, ó. Eu vou até fazer aqui do zero para te mostrar, ó. Uma coisa que eu percebi é que os outros logs, eles, por exemplo, os de anteontem, ontem, né? Eles têm uma lógica diferente, porque assim, eles ficam gravados, só que eles só alteram depois. Enquanto que o log imediato, eles alteram de 5 em 5 minutos, então a lógica deles são diferentes. Entendeu? Entendeu? Então eu vou fazer um condicional aqui, que eu faço o seguinte, ó. Se a for diferente de data log length menos 1, que seria isso? A, ele é um índice de acesso, né? Por exemplo, 0, 1, 2, 3. Então, no 0 ele lê o primeiro log, o de anteontem. 1, ele leu o log de ontem. O 2, o A igual a 2, ele leu o log de hoje, etc. É só um exemplo. Então, ele começa de 0, 1, 2, 3. Quando for 3, na verdade, né? 0, 1, 0, 1, 2, 3. Quando for 3, na verdade, ele está lendo o último log, que é o log de imediato, entendeu? Quando for 3. Só que data log length tem um valor de 4. Então 4 menos 1, 3. Então se a for diferente de 3, significa que esse log que está sendo lido agora é diferente do log de imediato, entendeu? Então se ele for diferente do log de imediato, dos logs dos dias anteriores, a gente tem que fazer um processo aqui, que é o seguinte. Se data length, o tamanho dos dados atuais está sendo lido, né, for diferente de files log name log, ou seja, dos logs anteriores, né, se os dados estão sendo lidos, for diferente, se cair nessa condição, significa que são novos dados, não importa se é menor ou maior. Por exemplo, se o log de antes de anteontem, de anteontem, de ontem, se um desses logs for diferente do dado atual, significa que são novos dados, entendeu? Então são novos dados, que o log de imediato eles armazenam a cada 5 minutos, né? Já os logs de anteriores, dos dias anteriores, eles não armazenam a cada 5 minutos. Eles vão levar um dia inteiro para eles mudar os dados, né? Então é aqui que a gente cai nessa condição. Então a gente vai ter que pegar, fazer aqui, ó, files log, name log igual a zero. Então a gente zera essa posição aqui, que é a contagem do tamanho desse log, porque quando ele cair aqui, ó, ele vai ler do início, entendeu? Ele vai ler no início daquele log, que se for dados diferentes, logo são novos dados, então ele vai ter que ler do início da linha daquele log. Isso sim, apenas para os logs dos dias anteriores. Os logs de imediato, ele já tem a condicional dele aqui, ó, já tem a verificação dele normal. E se eu voltar a executar aqui,
né, a gente pode perceber que não tem muita mudança, porque a gente só vai conseguir identificar essa mudança no próximo dia. Ou seja, caso a gente ficar ali o dia inteiro com esse código rodando, para a gente saber se isso funcionou basicamente, né, a gente teria que ficar o dia inteiro com esse código rodando até o próximo dia e ver qual é, e ficar ali basicamente 2 dias analisando o comportamento, entendeu? Só que a gente teria que deixar o computador ligado por 2 dias, entendeu? Deixando o computador ligado por 2 dias, analisando o comportamento, a gente sabe se isso funcionou. Mas claro que eu acho que provavelmente funcionou, entendeu? Mas aí tá no mesmo patamar, entendeu? A gente pode ver, né? A gente pode ver aqui que ele vai apresentar aqui os dados, não foram incrementados. Ok, tá tudo correto. É isso aí, mano. Então vou lá. Falou.